só leva dois ingredientes e você vai poder utilizar ele nas suas receitas caseiras de sabão, de desinfetante. Então, se gostarem, já deixe gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça esse álcool perfumado. Eu vou estar utilizando nele um dos dois ingredientes, é uma receita caseira que eu já ensinei a fazer aqui no canal também. Então vai sair bem mais em conta aí, bem mais barato, né? Então é isso aí, faça o seu pedido de vídeo nos comentários desse vídeo aqui que eu vou estar trazendo para vocês. E é isso, simbora pro vídeo, roda a vinheta. De dois ingredientes aí. Um deles é o álcool, né? Eu tô utilizando esse álcool 46, então eu não vou dissolver ele em água, não vou acrescentar nada de água, só o álcool. Ele já é um álcool mais fraco. E essência. Eu tô utilizando essa essência caseira que eu já ensinei a fazer aqui no canal. Ela é bem fácil de ser feita. Vou deixar nesse card passando aí em cima, ó. Então, nós vamos utilizar 100 ml de essência e 400 ml de álcool. Para cada 400 ml de álcool, você acrescenta 100 ml de essência aí, ó. É bem fácil, bem simples de ser feito. Aqui eu vou fazer nessa garrafinha aqui, ó. Ela já é uma garrafa de meio litro. Eu não tinha nenhum vaso de álcool vazio, senão eu já fazia direto nele. Mas aqui eu vou medir o meu álcool primeiro. Vou medir 400 ml de álcool. Vou acrescentar aqui no meu vasinho. Ó, já acrescentei aqui o meu álcool. Agora eu vou medir a minha essência 100 ml também. Ó, como ela é caseira, você sacode um pouquinho antes de utilizar aí. Aí aqui eu vou medir a 100 ml. Ó, essa essência ela é bem cheirosa, vai deixar o nosso álcool bem perfumado. Agora é só colocar aqui, ó, junto com o álcool aí. Ó, agora eu vou fechar aqui. E vou agitar ele, ó, pra misturar aí. Ó, tá pronto aí, pessoal, nosso álcool perfumado. Ótimo para você utilizar nas suas receitas de sabão, de sabonete também. Ele vai tirar aquele cheiro forte do álcool e vai sobressair o cheiro da essência que você utilizar. Então você pode estar utilizando essa essência caseira, que é ótima, enquanto você pode comprar aquela essência industrial também para fazer, porém ela já é um pouquinho mais cara aí. Essa essência você vai conseguir fazer ela bem barato. O link dela eu vou deixar na descrição do vídeo. Ó, e como vocês viram, não precisa de usar corante, porque ela por si só já vai colorir o álcool aí. Aí é bom você identificar com a etiqueta, com o nome, álcool perfumado, para não você não confundir com outras coisas. E o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça seu pedido de vídeo nos comentários desse vídeo aqui. E fiquem ligados que eu vou estar utilizando esse álcool nas próximas receitas aí do canal. Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Bye, bye!